hoje me derrubou. Fez questão que eu me ajoelhasse. Se Deus realmente existe, vai me dar outro alguém para amar. Eu pedi o tempo que não ganhei, pois alguém resolveu me tirar. Não entendo as coisas da vida, mas pra amar sei que sou o melhor. Eu não vou se